O Zumba é o melhor. É o quê? Melhor. É o quê? Melhor. Que é isso? Mergulhador. Ah, mergulhador. Ah, fala assim, mergulhador. Mergulhador. Lindo. É. Queima no canal! Me dê o seu like! Fala, amiguinho, tudo bem com vocês? Eu sou o João Maurício. Henrique. E o que a gente vai fazer hoje? Patrulha. Brincar de patrulha canina, filho! Mas espera aí. Antes, não tinha dois cachorrinhos que eu tô vendo aqui. Antigamente, a gente não tinha a Everest e a gente não tinha o... Tracker. Tracker. Ganhei de Natal. O Papai Noel que trouxe. Foi. Ô, filho, conta pra mim. A Everest e o Track, eles têm carro também? Sim. Tem? E cadê o carro deles que eu não tô vendo? Ah, esse aqui só pode ser o carro da Everest. Não, eu sou muito bom. Errei. Mas olha, ela encaixa. Não é o carro dela? Não é, filho. Então, tá bom. Então, esse... Ah, ela é uma cachorrinha da neve. Esse carrinho aqui é do Tracker. Ô, filho, e por que que o Tracker é assim, ó? Ele tem esse chapéu diferente. Por quê? Por quê? Não sei. Ué? Explorador. Ele é um explorador? É verdade? Ah, o que que você tá escondendo aí na camiseta? O carro da Everest tá molhado? Por que que o carro da Everest tá molhado, filho? Conta pro papai. Hã? O que que você fez com ele? Levei pro banho. Você levou ele pro banho? Ué? Olha só que legal. Nós temos o Chase pequenininho. Então quer dizer que você leva o carrinho da Patrulha Canina pra tomar banho com você. E conta pros amiguinhos, é verdade que você levou um carrinho de pilha pro banho? Sim. E o que aconteceu com o carrinho de pilha? Não sei. Estragou? Estragou. Estragou sim. Não! Sim! Não! Sim! Não! Sim! Tá estragou quando eu não pus no banho. Ah, estragou quando você não pôs no banho. Filho, fala pra mim, olha, esse carro da Everest é muito lindo. Ela, ele faz uma coisa. O que que ele faz? Olha, pra que que serve essa alavanca aqui, filho? Olha isso. Olha, e ela esconde aqui embaixo do carrinho. Que legal. Filho, e se você já viu que a roda do carro dela é diferente? Por quê? Porque é carro de neve. E fala pra mim aqui, que eu não entendo muito bem. Esse daqui é o Marshall. Baby Chase. É sim. É o Baby Chase porque ele é pequenininho. Chase. Uhum. É Rocky. Acertei? Everest. Não, Everest não. Sky. Sim. Zuma. Tá faltando alguém? Tá. Quem? Rebel. Rebel? Cadê o Rebel? Ah, o Rebel é o Bulldog. Eu não achei ele. Ah, você não achou ele? Pera, Esse aqui é um Bulldog. É um Bulldog. Vamos fingir que ele é o Rebel? Sim. Vamos? Eu sou o Rebel. Ah, é nada. Você tá fingindo que é o Rebel, mas a gente sabe muito bem quem ele é. Oh, vocês me deixam triste assim. Tá bom, então a gente vai aceitar você na nossa patrulha canina. Mas vamos ver se você consegue escorregar. Ai, filho, será que ele consegue escorregar? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Patrulha canina, pro farol. Uhul! Hã?
foi. Filho, quem é o cachorrinho que fica aqui na cor azul? Chase. Chase? Quem é o cachorrinho que fica no vermelho? Marshall. Marshall? Marshall é bombeiro, não é? Uhum. Quem que fica no verde? Zuma. Zuma? Quem que fica no laranja? Rock. Rock? Quem que fica no amarelo? Rebel. E quem fica no rosa? Sky. A Sky. A Everest, o Tracker, não tem cor no farol? Quê? Eles não têm cor no farol? Tadinhos, né, filho? Deveria ter cor pra eles no farol. Ah, mas eu não tenho cor, mas eu também sei escorregar. Olha só. Vamos ver se a Everest sabe escorregar? Ah, fala pro amiguinho, se inscreve no canal, dê seu like, bata o sininho, aperta o sininho. O Rock tem um caminhão de lixo. O Rock tem um caminhão de lixo. Ah, peraí. Ele tem um caminhão, não, ele tem um carro de policial. Aham. O Zuma é o Meliugador. É o quê? Meliugador. É o quê? Meliugador. Que isso? Mergulhador. Ah, mergulhador. Ah, fala assim, mergulhador. Mergulhador. Lindo. É. E o Marcel tem um carro de bombeiro. Uh-huh. Que eu não tenho carro de bombeiro. Não tem o carro de bombeiro do Marshall? Não. Ah, mas peraí. Eu acho que você tem carro de bombeiro do macho assim. Esse é um carro de Lego. Olha o carro de bombeiro do Marshall. Isso é um Lego. Ah, é um Lego? Pega ali, filho, papai. É um Lego. Ué, mas olha que legal, ele tá muito feliz porque esse é um carro de bombeiro e ele é um bombeiro. Ah, ele caiu. Olha que legal, e olha esse carrão de bombeiro, que lindo, filho. Ele não caiu. Olha esse carrão de bombeiro, esse caminhãozão, ele solta, né? Olha só, tem essa parte da frente e tem essa parte de trás aqui. Papai. E tem essa escadona de bombeiro. O papai desmontou a escada aí, meu Deus, e agora, filho? Papai. Oi. Quer ver onde eu coloco o carro da água de Chuck? Quero. Vem aqui. Traz pro papai ver. Não dá pra fazer o chão. Ah, é no chão? Fala. Ah, você deixa eles no cantinho, entendi. E o helicóptero da Sky, coloca aqui. Ô, filho. Que? E a Sky tem helicóptero? Tem. E cadê o helicóptero da Sky? Marshall. Marshall. Ué. Tem outro Marshall. Três Marshalls. Pelado. Marshall pelado? Que história é essa? Que tem um Marshall pelado, filho? Deixa eu ver se tá aqui em cima do farol. Não. E esse cachorro salsicha, qual é o nome dele? Não sei. Não, é só o George. O George? George da Peppa tá aí também brincando. E o que, que é isso aqui? Esse daqui vai ser o colar da Sky, tá bom? Olha que lindona! Que linda que ela ficou, hein, filho?
Filha, esse farol tem elevador? Tem. Cadê o elevador? Ai, aqui, né, ó. Ó. É isso? Sim. Aqui tem uma porta. Tem uma porta. Um encapamento. Põe o... Peraí. Pra colocar os encapamentos. Põe o Chase aqui. O Chase aonde? No elevador. Deixa o papai ver só uma coisa aqui. Ele pula. Ele pula. Deixa eu pôr aqui. Deixa eu botar. Zuma, deixa eu fazer agora. O Zuma. Cadê o botão? O botão tá daquele. Uhul. Pulou? Pulou. Cadê ele? Deve ter caído. Põe o... Agora é minha vez de pular, amiguinho. O Rocky? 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 Hã? Cadê ele? Filho. Onde estava o Zuma? Eu vou pôr ele aqui, ó. Vamos ver se os amiguinhos sabem quem é que vai pular. Ô pai, quem? Uhul! E aí, quem foi que pulou? O Danny. O Danny? O pai. Oi. Onde estava o Zuma? Zuma? Tá aqui. Não, estava o Zuma. Agora o Zuma vai descer de elevador. Não, pera. Hã? Usar o escorregador. Ah, o Zuma vai descer de escorregador. Pai. Oi. Onde estava o Zuma? Quando eu fiz isso, ó. Não dá, então. Vamos lavar. Por que tem seta? Não sei. Agora fala assim. Tá, o carro sair? É a direção que o carro vai. E se inscreve no canal, deixa o like. Sininho. Até mais. Sininho e aperta.